Bom dia, olá galerinha do meu canal. No vídeo aula de hoje eu vou ensinar para vocês o passo a passo desta flor em crochê. Os materiais que eu irei utilizar, eu vou usar essa aqui, essa lina cor azul, agulha para crochê e tesoura para arrematar. Se está chegando agora, seja bem-vindo ao meu canal Milha Artesanato e Crochê. Inscreva-se no canal, ative o sininho para ver o que eu posto aqui no canal. Não esqueça de deixar seu like e os comentários, que é muito importante aqui para o crescimento do canal. Vamos agora ao passo a passo desta linda flor em crochê. Irei fazer a laçada inicial. Vou começar fazendo 8 correntes. Uma corrente, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Venho aqui nessa correntinha de início e faço um ponto baixo. Vou fazer 3 correntes, que equivale a um ponto alto. E vou trabalhar aqui dentro desse espacinho 24 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos altos, 9, 10, 10 pontos altos. 11, 12 pontos altos, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pontos altos, 18, 19, 20 pontos altos, 20, 20. Vou fazer aqui 24 pontos altos e volto com vocês. Cheguei aqui ao final do mês, 24 pontos altos. Venho aqui na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer 3 correntes, que equivale a um ponto alto. 1, 2, 3. E uma corrente para virar. Em cada correntinha do ponto de base, eu irei fazer um ponto alto separado por uma correntinha. Um ponto alto, 2, separado por uma correntinha. Eu vou ficar aqui no total de 24 pontos altos separado por uma corrente.
Eu estou fazendo aqui, fiz aqui a primeira carreira e agora estou na segunda carreira da florzinha. Um ponto alto separado por uma corrente. Vou fazer por toda a minha volta e volto aqui com vocês. Cheguei aqui ao final da carreira. Vou contar uma, duas, três. Na terceira corrente, eu faço um ponto baixo. Irei fazer 14 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Vou fazer 14 correntes. Vou pular dois pontos altos, no terceiro faço um ponto baixo. Formei aqui essa argolinha. Vou fazer mais 14 pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 12, 13, 14. Pulo aqui. Dois pontos altos. No terceiro, faço um ponto baixo. Vou fazer mais 14. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fiz 14 correntinhas. Eu vou pular dois pontos altos. No terceiro, eu faço um ponto baixo. Eu irei ficar no total de 8 argolinhas de 14 correntinhas. Um, dois, três. Vou fazer mais 14. Uma corrente, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Pulo dois pontos altos. No terceiro, eu faço um ponto baixo. Fazer mais 14. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Fiz as 14 correntinha, pulo dois pontos altos. No terceiro, eu faço um ponto baixo. Agora estou com uma argolinha, duas, três, quatro, cinco. Faltam três para eu completar aqui as 8 argolinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 correntinha. Vou pular aqui dois
pontos altos no tecido, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fazer aqui e retorno minha carreira e retorno com vocês. Cheguei aqui ao final da carreira. Pulo dois pontos altos, no terceiro faço um ponto baixo. Aqui dentro eu vou fazer meio ponto alto da argolinha e vou trabalhar aqui oito pontos altos. Fazer um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz oito pontos altos. Vou fazer seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aqui dentro desse espacinho eu vou fazer mais oito pontos altos. Um ponto alto, um ponto alto, dois pontos altos, dois, dois, três, três pontos altos. Quatro pontos altos, quatro. Oito pontos altos. Venho aqui e faço onde eu fiz o ponto baixo. Eu vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer meio ponto alto. E vou trabalhar aqui oito pontos altos. Um ponto alto. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito pontos altos. Fiz aqui a minha primeira pétala e agora estou fazendo a segunda. Seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E vou fazer aqui meus oito pontos altos. Um ponto alto. Dois pontos altos, dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete pontos altos, oito pontos altos, e aqui eu vou fazer meio ponto alto. Aqui dentro eu vou fazer um ponto baixíssimo.
Aqui eu fiz. Minha segunda pétala. Novamente, eu vou fazer aqui dentro do círculo, meio ponto alto. Meio ponto alto. E vou trabalhar aqui meus 8 pontos. Meio ponto alto e os 8 pontos altos. Um ponto alto. Dois pontos altos. Dois. Três pontos altos, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos, oito pontos altos. Seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aqui dentro eu vou trabalhar mais 8 pontos altos. Um, dois pontos altos, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, 8 pontos altos. E vou trabalhar aqui um meio ponto alto. E aqui dentro eu vou fazer onde eu fiz o ponto baixo. Eu vou fazer um ponto baixíssimo. Já fiz aqui minha terceira pétala. Essa tá ajustando aqui. E vou iniciar a quarta pétala. Muito fácil de fazer, não é tão difícil não, gente. É fácil mesmo. Vocês podem estar aplicando aqui essa flor em um tapete, fazer um centro de mesa. Vou trabalhar agora aqui dentro desse espacinho, meio ponto alto. Um ponto alto. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui dentro e faço mais 8 pontos altos. Um ponto alto. Dois pontos altos. Dois. Três. Quatro. Quatro. Cinco, seis, sete, oito pontos altos. Aqui dentro vou fazer meio ponto alto. Não tem segredo, é muito fácil de fazer. Vou fazer meio ponto alto,
e vou trabalhar meus 8 pontos altos aqui. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, oito pontos altos. As seis correntes, dois, três, quatro, cinco, seis. E aqui dentro eu faço meus 8 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Meio ponto alto. Aqui dentro eu faço um ponto baixíssimo. Eu vou fazer aqui o restante das minhas pétalas para o vídeo não ficar muito longo e volto com vocês. Terminei aqui o final da carreira, vou fazer um ponto baixíssimo. E agora eu vou arrematar aqui minha flor em crochê. Vou ajeitar aqui. Aqui está a minha pétala, minha flor, 8 pétalas em crochê para aplicação. Espero que vocês tenham gostado do passo a passo. Não esqueça de estar deixando seu joinha e deixando seus comentários. É muito importante aqui para o crescimento do canal. Até a próxima aula.